Fernanda. Ó o ladrão, ó o ladrão. Tira daí, rapaz. Ó o Cauãzinho. É agora o gol. Só não é porque eu vou estar. A patinada, você vê o tamanho do menino que o subiu. Nós tava jogando. Lá só falta uma pra nós de pé. Olha no trem. E aqui não fez nada. Os bichos bem pequenininhos, não. Não conseguia nem passar pelo bicho pequenininho. Samuel. Deixa não. Tira daí, Cauã. Cauã e Samuel. Bora! É do bebedouro lá. Não era aqui não. Vamos embora. Um bebedouro lá, onde tá dentro? Era pra tu botar o telefone do rapaz. Tá aí, Ah, Maria.
jogando um show desse pra ganhar uma medalha. O resto é dando meu pai. Agora é o gol, agora é o gol. Vai, menino. Cadê o inimigo? Vai. Se o Gabriel está chupando a laranja, vai já entrar. Dei a, sim, dê a câmera aí. A câmera. Da tia. Pra ver quem é o pênalti. O pênalti, o primeiro eu tomei um susto. Tava de trás do pênalti. Eu tomei um susto e eu tirei a cor. Acho que quando o menino derrubou, eu afastei. Foi, não? Eu pulei de canto na hora. Bora, Maria! Bora, Maria, no gol! Eu passo pra ti.